Olá meus irmãos, vamos curvar diante do Pai. Pai amado, graças te damos por essa mais uma oportunidade de meditarmos na palavra, falar conosco tudo o que é necessário para o nosso aprimoramento e a nossa perfeição para agradar a ti e fazer a tua vontade. Fala conosco e guia-nos em toda a verdade. Em nome de Jesus te pedimos. Amém. Como já tenho adiantado senhores a respeito do período que estamos vivendo, tudo indica que a data da manifestação de Cristo Seria em 2024, tem as datas certas. Ou na Páscoa, no começo do ano, março, ou abril, de 2024. Por isso, o meu propósito é nos prepararmos diante de Deus. E ao longo dos meus mais de 60 anos no Ministério da Palavra, tenho aprendido a respeito do comportamento da Igreja em relação ao Senhor Jesus. A Igreja hoje tornou-se Propriedade de família. E a igreja não é mais a que eu conheci no tempo da minha conversão. A igreja pertencia a Deus e nenhum pastor seria nomeado pelo antecessor a morte do pastor da igreja como presidente seria eleito o seu sucessor e outras fórmula a sucessão ficaria para o segundo o segundo substituiria aquele que morreu e que era o primeiro. A igreja não era assim. A igreja, com a morte do pastor, era muita necessariamente a oração pedindo a Deus e perguntando quem. Deveria sucedê-lo. Mas eu tenho notado que o dos últimos grandes pastores do passado foram substituídos pelo seu segundo, seu auxiliar, segundo pastor. Mas não era assim no começo. A doutrina da Assembleia de Deus o pastor seria indicado por ele, Deus. E Deus era de fato o pai, porque é assim no Novo Testamento. A Igreja não tem o pastor, ele é servidor, servo de Deus. A figura para falar por Deus, conforme a vontade de Deus. Deus, de muitas igrejas, era Senhor nos parâmetros do Velho Testamento. Mas no Novo Testamento, de Jesus para cá, Jesus trouxe para nós a paternidade de Deus através de Jesus. Por isso que a oração de Jesus era uma oração diferenciada. A oração deve ser dirigida ao Pai. Está na Bíblia. Em Mateus está lá a oração que o Senhor Jesus nos orientou a quem dirigir e como se apresentar pai nosso quando estiver em companhia da igreja igrejas são vários então nós oraríamos pai nosso mas individualmente o crente tem que dirigir-se a Deus, o Pai, com intimidade. Cuidado! Intimidade não confundir com leviandade. Querer chegar ao Pai, passado do limite, e de fato e de verdade, Deus é em Cristo Jesus. Nosso Pai. Mas aqui tem alguns parâmetros que a gente vai descobrindo, porque no começo, durante a vida que eu tenho levado nesses meus 60 e poucos anos, no Evangelho, o Evangelho que eu absorvi não tem nem 50%. Nem 40% do Evangelho que eu absorvi de Daniel Berg, Gunnar Vinga, e de seus sucessores. Nós tivemos grandes pastores que nos deixaram um legado que não é a mesma. Que nos deixaram a doutrina de hoje totalmente diferente. Por causa dos americanos que vieram dos Estados Unidos e entraram para a Assembleia de Deus e não foram bem-sucedidos, meus amigos. Então eles passaram a igreja. Para os membros, eles começaram a viajar. Então, chegavam numa cidade, juntava as filiais das congregações, e por isto aquela multidão, determinada cidade e outras cidades vizinhas, e filmar aquele evento. Só que esses americanos que eu conheci estão pagando muito caro diante de Deus no céu. Eu tenho até dúvida. Em alguns momentos, eu tenho certeza que eles não herdaram a vida eterna, porque eles não tinham de fato. O Espírito Santo aplicaram o conhecimento teológico em que eles se formaram. Por isso que esses teólogos vivem pregando de igreja em igreja e não tem igreja própria, o lugar de pastor é na igreja o seu rebanho. Mas esses americanos que eu conheci não era muito meus amigos porque não tinha o meu princípio a minha formação como eu absorvi na minha igreja todos pensam a mesma coisa, sente a mesma coisa, age da mesma forma existe entre nós a comunhão, que comunhão não é palavra meramente. Comunhão é resultante da comunhão, a palavra ferendo ou de ou referindo ao fato. Comunhão do Espírito Santo. A Santa Ceia é uma forma confissional da comunhão, comunhão do Espírito. Se eu tenho a minha formação e não me dou com um certo pastor, não tenho comunhão com Ele, é muito tomar cuidado. Amizade, às vezes, é interesse. Comunhão não é amizade. Comunhão é mais do que isto amizade por irmandade, aquela comunhão de irmãos. A comunhão é fruto. Ou derivado, ou proveniente, como queira, do Espírito Santo. Se eu tenho o Espírito Santo, o meu amigo pastor não tiver comunhão comigo, é porque o ele ou eu, um de nós, está com outro Espírito. O Espírito Santo. É uma coisa, a experiência ao longo desses meus 60 anos me leva à absoluta certeza de que nenhum teólogo, nenhum, tem o Espírito Santo, fala até língua estranha, que não é estranha, é repetição, pode ter tido e não tem mais, então fica imitando aquilo que eles tinham. Porque o Espírito Santo, a comunhão do Espírito Santo, é alegria. O meu prazer, a minha alegria, de encontrar com o irmão em Cristo Jesus, aquela alegria é fruto, ou seja, resultante. Da comunhão, porque a manifestação do Espírito Santo em mim é em razão da comunhão dele comigo. Eu não sou mais convidado para pregar em igrejas, porque agora os pastores são famosos. Pregadores. Com toda certeza, as pregações desses teólogos formados não é da autoria deles, é tudo cópia de quem tem, de fato, o Espírito Santo. E ele faz uns arranjos adicionais. Só que a essência básica da pregação é cópia. Eu tenho observado isto em todo o sentido de uma igreja. Então tem que tomar muito cuidado, porque estamos às vésperas da vinda do Senhor Jesus, e aquilo que foi lido no passado aqui, a respeito da vinda do Senhor Jesus. Está na Bíblia, no livro de Mateus e outras passagens bíblicas, que o Senhor Jesus vai ser recepcionado por muitos pastores, vários pastores, não é meia dúzia. Só que eles vão ficar surpresos, porque vai ouvir de Jesus: Apartai-vos de mim. Não vos conheço, ou não vos conheço, apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. A maioria de pastores, teólogos, não sabe o real significado da iniquidade. Prega contra o pecado e, no entanto, serão repudiados. Ignorado por Jesus. Os pastores, está na Bíblia. Jesus falando do dia que ele vier. E quando ele vier, que para mim vai ser daqui dois anos, porque o certo seria 2031, dentro da contabilidade da Bíblia. O Senhor Jesus diz que anteciparia, só que ele não pode antecipar dentro da data. E se ele antecipar, a data teria de ser 2024. Conhecimento. Porque ninguém, veja só, Jesus falando, ninguém conhece o Pai. Senão eu, disse o Senhor Jesus, o Filho. E ninguém conhece o Filho, que sou eu, disse o Senhor Jesus, senão o Pai e a terceira pessoa aquele que o Espírito Santo revelar. E a experiência, estando na Bíblia, que quem fizer teologia dificilmente terá a revelação do Espírito Santo. Mas pode ser que alguém tenha feito teologia sem saber. Esse segredo que na verdade não é segredo, está na Bíblia, claramente. Porque o próprio Paulo apóstolo fez teologia. E por que ele fez? E não foi pecado? Porque Deus e o Senhor Jesus precisaria de alguém que soubesse a respeito da teologia para comparar com a revelação e para saber quão inútil é a teologia e a gente aprende como paulo mesmo dizendo que a teologia corta inteiramente a relação do teólogo com o Espírito Santo. Já preguei sobre isto. Estou repetindo pela sua importância. Agora eu quero ler aqui uma passagem dando sequência à pregação de passada. Os profetas, começando pelo Isaías, os profetas profetizaram não a respeito do tempo deles todas as profecias dos profetas é para o futuro e o futuro mencionado está falando exatamente no período final porque ao longo dos dois mil anos Tempo mais importante seria a última fase. Como eu já preguei e fiz esta demonstração da divisão de tempo. No tempo de Moisés, de Abraão, uma geração era derivado de 12 vezes 12, que era 144. Está na Bíblia. Ao longo do tempo, mil dois mil anos depois, no tempo que surge o Senhor Jesus, já é metade da metade, porque no tempo de Davi, mil anos depois de Abraão, já uma geração é pela metade, 72. e

Termina a fase anterior e a preparação e a iniciação da fase seguinte. Só que a fase termina no final do sexto, da sexta fase. Porque sexta é número do homem. E o Deus dos homens é Satanás que no tempo de Elias, profeta, o maior de todos do passado, Deus tinha que esconder mil profetas de Deus. Por que escondê-lo? Deus não é Deus Todo-Poderoso? É aí que está. O mundo estava sob poder de Satanás. Deus veio aqui adquirir o direito dele restituir o que passou a ser de Satanás. Satanás adquiriu o direito dado pelo ser humano, nós, o direito dele ser. Deus, neste planeta, por causa do pecado, o pecado da mentira, Satanás inventou, criou um pecado no céu. Porque o reino de Deus no céu é alegria, paz. Não há guerra, não há tribo, não há nacionalidade. É um reino. Deus amado. O amor conquista o amor. Deus real, verdadeiro, que está na Bíblia, no rigor de sua atitude, não é verdade. Mas como? A Bíblia fala, a mentira não. Deus está em função do seu dever de Deus, mas a pessoa de Deus, ele é totalmente amor. Ele não tem ciúme, não tem inveja. A essência básica, total, absoluta de Deus é todo o amor. Está na Bíblia. Agora, Satanás, a sabedoria dele, a sabedoria dada por Deus a ele, ele descobriu, porque ele enjoou de ser amado, respeitado, para glorificar a Deus. A glorificação de Deus não era imposto por Deus, vocês têm que me louvar, se não acabo com vocês. Isso é coisa humana. Deus é todo o amor. Mas Satanás queria só ele ser adorado pelos seus anjos. Anjos do Ministério da Música. Foi por isto que Satanás queria ser ele, adorado pelos músicos. Então ele descobriu a existência do pecado. No céu não precisa ter adultério. No céu não existe crime. Porque não existe morte. Ninguém pode matar outro corpo celestial, é imortal. Então, ele descobriu uma coisa: a mentira. Mentiu a respeito de Deus. Deus não é o que estão pensando, não. Deus é ciumento e invejoso. Ele tem inveja de mim, porque vocês me amam mais do que a Ele. Porque vocês são meus músicos. Mas vamos deixar, deixa Ele. E foi fazendo e formando uma panela. E muitos. Passaram a ter certo receio e desprezo a Deus. Até que um dia manifestou o clamor, o direito de não ser mais de Deus. Todos aqueles que acreditaram na mentira, o próprio mentiroso, Satanás, Colocou Deus na parede. Só que Deus, não, Satanás, não sabia, nunca conheceu a intensidade do poder do Criador. Meu e teu, nosso Pai, todo amor. Mas o próprio Deus viajou no tempo e viu o futuro. Desses acontecimentos, ele poderia intervir, ele poderia ter voltado no passado e ter impedido a existência de Lúcifer. Mas Deus fez um exame de consciência a si mesmo. Liberdade total e absoluta. Quem acreditar na mentira. É dele. Quem não acreditar é meu. Dois terços, dois de cada três, permaneceu firme com Deus. Mas um terço, um em cada três, acreditou, aliás, uma grande parte permaneceu firme tendo certo sentimento de desprezo a Deus, e quando a declaração, a proclamação de direito foi manifesto, foi feita a divisão, o céu se dividiu, a multidão foi e permanece. Por toda a eternidade ao poder de Lúcifer. Muitos arrependidos, mas não tem retorno. Mas uma outra grande multidão, dividido em dois: macho e fêmea, fêmea, mulher, Nasceria aqui na terra como mulher, submisso ao homem, por instinto natural, sente o dever de tratar, respeitar e ter o homem como superior à mulher e muitos homens nasceram homem porque não participou enfaticamente do manifesto, mas como um com os que manifestaram, esses nasceriam homem aqui na Terra e Deus preparou o futuro Formaria uma terceira geração. A primeira geração de Deus está no céu, não é geração, foi criado por Deus, os anjos. Mas existe dentro do restante, do um terço, uma parte tornaram-se. De, lá, de, desde lá do Céu, partidário absoluto de Lúcifer. Agora, aqueles outros que se arrependeram, porque preferiram ser igual aos dois terços, foi-lhe dado permissão, uma oportunidade única, de viver neste planeta para fazer e dar a oportunidade da pessoa manifestar o seu real sentido de preferência a Deus e o arrependimento de ter se envolvido. Se você nasceu homem. Você não participou, mas você comungou com os que eram. Aliás, também mulher, não foi partidário se nasceu aqui na, neste planeta, é porque participou acreditando, mas não enfaticamente. Como súdito dos aliados de Satanás, que é um número muito grande, que está no Apocalipse, capítulo 12, mais ou menos, que foram expulsos em 2016 ou 18, vieram parar aqui na Terra. Tenho para mim que 2016, pela. Pelas dicas, que a Bíblia é muito, muito cheio de dicas deixadas por Deus. Por isso ninguém, vocês nunca ouviram, alguém falar o que eu estou falando. E até um pouco tempo atrás ninguém falou que estamos no tempo da vinda do Senhor Jesus. Na pregação, há pouco tempo, falei a respeito do sétimo milênio. Nós estamos no sétimo dia do nosso Pai, o Criador. Que um dia para Deus é mil anos. Então, sétimo milênio. Nós estamos no ano 2000 de Cristo para cá. Então, entramos de Adão para cá. Adão é uma figura alegórica para poder fazer a sequência do tempo, e se você entrar nos detalhes e fizer a contagem, você descobre que o tempo é 144 versus 14, 2016, esse acrescentamento de dois, aí é que está a questão, como Jesus disse. Ninguém conhece o Pai senão o Filho, e ninguém conhece o Filho senão o Pai e aquele que o Filho revelar. Então não conhece a Deus por teologia e nem ouvindo o teólogo. E eu sou da geração de Daniel Berg e Gunnar Wingling, que trouxeram esse evangelho amando de Deus. O Senhor Jesus mandou Daniel Berg e Gunnar Wingling vir para o Brasil, iniciar o evangelho a partir do Belém do Pará. Está, faz, na, faz parte da história. E a essência do evangelho já falei isso aqui, estou repetindo. A verdadeira igreja não pode pedir dinheiro para o membro, nem exigir. Se o pastor pedir dinheiro para fazer campanha, para ir pregar no rádio, na televisão, parece estar fazendo um favor a Deus. E tem muita gente que tem certeza que quando morrer vai ser abençoado, recebido e Jesus vai agradecer de joelho, porque ele vendeu a casa, a fortuna e doou para a igreja. A salvação vem mediante uma única. Forma, a graça. E essa graça não é graciosidade, é graça dada gratuidade. De graça recebeste, de graça dai. O Evangelho que eu aprendi. Nunca falar em dinheiro. E a Nipo, a nossa igreja, é única, deve existir no interior distante. Talvez por uma igreja ser só de pobre, ou por causa da real presença do Espírito Santo, cujo pastor é da minha linhagem, ser guiado por ele é ele que dá o tema da pregação, não é uma pregação colocada no livro, etc., para repetir aqui, repetir ali. A voz do Espírito Santo para determinada igreja é uma mensagem. Não existe a mesma para outros lugares. Isso aí para os teólogos que estão por aí. Não tem igreja. Por quê? Porque eles não têm mensagem, pregação. As pregações são repetidas. Prega aqui, prega lá, prega colar, e fica tudo marcado em que lugar eles pregaram aquela pregação. E toda a pregação é cópia de alguém que eles descobriram. E mantém silêncio para que ninguém saiba que aquela pregação dele, daquele famoso pregador, é cópia. Então adiciona algumas palavras e fatos semelhantes, mas em uma outra passagem, para dar a entender que aquela pregação é toda dele, de autoria dele, da sabedoria dele. Aplausos para ele. E vai entrando o dinheiro. O dinheiro para pagar programa de televisão, para pagar isto, pagar aquilo, tudo mais, e no fundo vai para o bolso dele. Eu conheço um pastor que herdou um grande campo. Mas a gente fica sabendo das coisas, no decorrer do tempo da vida, ele tinha uma filha, a filha nem crente é, e nunca foi. Mas moro perto da minha casa aqui em São Paulo, numa mansão gigantesca. Agora, quem comprou? O pai. Com que dinheiro? Da igreja. Por quê? Porque atualmente, pastor de igreja passou a ser proprietário da igreja. E eles não sabem. Por isso que Jesus falou: está na Bíblia. Muito. Ele disse muito. Esse muito podes crer. Que é muito mesmo, pastor presidente, capítulo 11 de Zacarias. Eles nem sabem que o fato deles terem recebido o dinheiro para melhoria, para benefício da igreja, que aquele dinheiro deu direito a Satanás o inimigo de Deus, Deus verdadeiro, o ouro e a prata e o minério, riqueza deste mundo, pertence a Ele, o mundo pertence a Ele, mas provisoriamente, por causa dos habitantes deste mundo, que são aqueles que se, que participaram e acreditaram na mentira. Deus criou esse planeta para dar oportunidade da pessoas que se arrependerem teria possibilidade de voltar para Deus, mas haveria certas condições e essas condições não é imposição de Deus. Se querem voltar para o céu, vai ter que fazer isso. Tem que pagar aquilo. Não, senhor. Isto aí não é o verdadeiro Deus. O verdadeiro Deus é o meu Pai, celestial, Criador de todo o universo. Ele é para mim e para os meus irmãos todo amor. E nós fazemos tudo por amor. E ele restitui o amor pacto com cada um individualmente. Cada membro é um filho dele. O que que o filho quer? Ah, eu gostaria de ser médico, meu pai. Pois bem, meu filho. Eu vou te dar O que você precisa para ter a formatura, a escolaridade, mas eu quero entrar em acordo contigo. Então é uma particularidade de nosso pai. Não é obrigado, ninguém é salvo porque foi, porque fez, mas porque é filho do Deus altíssimo. Mas se neste planeta, nesta terra, alguém desejar ser médico, o pai entra em acordo. Pacto. Agora o que é que Deus quer de você? Se ele é teu pai, só você vai saber. O que ele quis de mim é o que eu sou. Cada um de nós, individualmente, ele dirá, você vai ser empresário, vai ser dono disto, você vai ser dono daquilo, eu vou te dar isto. Só que isto tem que ser particular. Deus quer que você viva humilde. Aqui tem uma outra pregação sobre o significado do tabernáculo. Tabernáculo não é uma edificação focal, local, fixa. Isto vai passar a existir depois de, da, da vinda do Senhor Jesus. Aí vai ser diferenciado. Em cada cidade, Haverá o templo maravilhoso, gigantesco, conforme a vontade dele, como ele quer em determinado lugar. De uma coisa é certa: o Evangelho, até aqui, até a vinda do Senhor Jesus, é pregado aos pobres. Tem muita igreja que o, povo, o pobre não vai. E o pastor é rico porque teve muito dinheiro, arrecadação, comprou apartamento em vários lugares, está na televisão. Esse cara não vai nem ter chance de ver Deus. Vai para a condenação eterna sobre a ira. De Deus, meu pai, não dele. Porque a vontade do pai, você, como filho, tem que fazer a vontade dele e saber que você é herdeiro dele. Tudo que é dele é teu, mas terá que passar neste planeta. E nós somos os detentores deste direito da fase final, a vinda do Senhor Jesus. Quando o Senhor Jesus vier, aquele que foi, será. Aquele que não foi, será outra coisa. Pode haver salvação, mas com categoria diferenciada, porque o mundo inteiro, o Evangelho foi abrangente no mundo inteiro, na época depois da morte de Cristo. O mundo foi conquistado em pouco tempo e o mundo foi diminuído, diminuindo, sendo reconquistado. Por islâmicos, Maomé e outros tantos, Satanás, ele tem o tempo dele copiar e imitar. Satanás não tem o poder criador, ele tem o poder imitador. Tudo aquilo que Moisés fazia, o súdito deles repetia súdito de satanás, súdito de faraó, representante de satanás. Então, é assim que funciona, eles têm poder da imitação. Por isso, ao longo do tempo, Moisés, veja só, Davi, três mil anos, depois de Adão, Davi, Elias foi um dos maiores profetas. Ele um dia ele clamou: Senhor, mataram todos os teus profetas, só eu fiquei. Senhor Deus respondeu a ele: Eu tenho sete mil escondido. Mas como Deus Todo-Poderoso tem que esconder? Não podia Ele fulminar? Aqueles profetas todos, direito, Satanás, até que Jesus Cristo venha e compre pagando. Jesus pagou, comprou, para invalidar o direito de Satanás. Porém, Satanás ainda teria os dois mil anos. Por isso, agora estamos no sétimo milênio. Que é sétimo dia do nosso Pai e o Senhor Jesus, nosso irmão mais velho, ele vai assumir o governo total e absoluto. E Satanás estará preso por mil anos e, depois de mil anos, ele vai ser solto, mas vai ser colocado à margem. E vai para um lugar com seus aliados, e muitos dos que estão na terra vão acompanhá-lo. Está na hora de terminar, eu só vou ler aqui Isaías capítulo 1, verso 16: Lavai-vos e purificai-vos, tirai a maldade de vossos atos. De diante dos meus olhos, cessai de fazer o mal. Verso 18. Vinde então, arguime, diz o Senhor, ainda que vossos pecados sejam, a, sejam como escarlata, eles se tornarão branco como a neve, ainda que seja vermelho como carmesim, se tornarão como a branca lã. Isso aqui é a promessa, 800 anos a 900 antes de Cristo, a profecia quando Jesus viesse, ele vai adquirir o poder de lavar e purificar e santificar três elementos. Lavar, purificar e santificar. Eu quero agora entrar no Novo Testamento, só ler para os irmãos entenderem. Vamos ler em Romanos, primeiramente, capítulo 1, verso 4. Romanos, capítulo 1, verso 4. Declarado Filho de Deus. Em poder segundo o Espírito de santificação, pela ressurreição dos mortos, Jesus Cristo, o nosso Senhor. Para traduzir, Jesus morrendo e ressuscitando, porque não tinha pecado, mas pagou e invalidou. O direito de Satanás de cobrar os nossos pecados, porque ele é o inventor do pecado, para enquanto mais pecado ele ter direito de cobrar e impossibilitar alguém não cometer nenhum pecado e ter direito a voltar para o céu. Então ele é o Pai da lei do pecado neste planeta. E Jesus cumpriu, não pecou sequer como nenhum pecado. E por isto, condenado como pecador, deu ao Senhor Jesus o direito de invalidar para aquele que crê na verdade. A verdade veio por Jesus. Jesus, Deus nosso Pai, Pai dEle é nosso Pai, é todo o Amor. Nada tem a ver com Deus do Velho Testamento, porque Deus do Velho Testamento é em função do dever dEle sobre o direito de Satanás. Mas com a vinda do Senhor Jesus, Jesus formaliza uma nova família. Ele é o irmão mais velho, filho do Criador. Só tem um detalhe: tem uma passagem aqui que eu quero chamar a atenção da pregação passada a respeito da iniquidade. O Evangelho e o Velho Testamento, a palavra de Deus. Cita a palavra iniquidade. E maioria dos crentes serão condenados no tempo de hoje, pela pelo meu conhecimento, a respeito de desconhecer o significado da iniquidade. Eu vou querer colocar aqui três palavras significativas: lavar, você tem que se lavar purificar e santificar. A maioria de nós oramos ao Senhor e nos lavamos e nos purificamos. A salvação é para a alma. A alma é a tua vida. Esta alma é diferenciada do animal. O animal não tem alma. O animal não tem espírito. Mas tem alma. Alma é a vida. A alma está no sangue, diz a Bíblia. Jesus derramou o sangue para purificar a alma. Então, o corpo, pecado que você pratica no corpo, Jesus pagou pelo pecado do adultério. Adultério é um pecado. Porém, se você cometer adultério, você tem o poder do perdão de Cristo para dar. Agora, se você pecou por fraqueza, peça perdão, será perdoado. Agora, usar do direito de Cristo, sair por aí, será repudiado pelo teu Pai. O Pai dará um jeito, ou você morre cedo. Isso é problema do pai, por isso que tenha cuidado, não vai abusar. Pecou, é o caso de Davi. Nos dias de hoje, muitas igrejas evangélicas, 90% ou mais do que este Davi não seria aceito como membro. Ele cometeu até crime por amar uma mulher casada e adulterar. E ele foi perdoado. Porque nosso Deus, nosso Pai, ele é Deus para nós, não. Deus é a função dele, porque ele é o Criador Todo-Poderoso. Meu Pai é Todo-Poderoso. Eu tenho liberdade com alegria para chegar a ele. E ele se alegra com minha aproximação, dirigindo a ele. Só tem um detalhe. Aqui tem uma palavra, iniquidade. Pecado é uma coisa, iniquidade é outra coisa. Iniquidade, se você pecar com uma pessoa, o caso do, do Davi, o fato de, dele ter adulterado com uma mulher casada, já não é pecado. É mais do que pecado. Iniquidade. A palavra iniquidade, tudo aquilo que eu não quero que faça contra mim, se eu fizer contra alguém, é iniquidade. Deus não pode perdoar. Pecado que eu cometi, não contra Deus, mas contra a pessoa. Então, a iniquidade é cobrada. Davi foi cobrado. Ele perdeu o trono, teve que fugir, porque o próprio filho dele perseguiu ele para matá-lo, para tomar o seu lugar do pai. Só que Davi sabia que a culpa não era do filho, a culpa era da cobrança. Deus, em função do seu dever de Deus, teria que aceitar. A imposição de Satanás. É Satanás que, que prega. maioria das igrejas que cresce com dinheiro, a paternidade da igreja não é Deus e nem Jesus, o Filho. Por isso que Jesus diz, nunca vos conheci, mas expulsamos o demônio, curamos o enfermo profetizamos. Nunca conheci, mas por quê? Porque igrejas, no tempo de Davi, no tempo de, de Elias, a palavra não é? Senhor, uma religião que tinha 450 profetas pensando que aquela palavra se representava a Deus. E não é Senhor. Ó oh, Senhor, abençoa tudo mais. Com 50 profetas Elias desafiou todos eles morreram. Era tudo mentira. Ao longo da Bíblia o que mais tem é falso profeta. E vocês acham que nesta época da vinda do Senhor Jesus não é a mesma coisa? Tem muitas igrejas que está sobre direito de Satanás por ter aceitado o dinheiro do reverendo Mon, que já preguei sobre isto. Eu tenho pena desses pastores e tenho até pena do reverendo Mon. Eu não amo aquele homem como meu irmão, mas tenho pena. Falta de conhecimento, como diz a Bíblia: meu povo foi destruído. Quem é que vai ser destruído? Povo de Deus, não é o mundo lá fora. Igreja que tem certeza que é de Deus, só vai saber na hora. Pregou dinheiro, pediu dinheiro da igreja para pagar dívida. Esse pastor vai ser condenado. Que Deus nos abençoe. Na próxima pregação daremos sequência. O amor de Deus nosso Pai, a graça abundante de Jesus e a comunhão e consolação do Espírito Santo esteja com todos agora e sempre. Amém. Não esqueça Sempre na oração, mencionar a palavra Espírito Santo. Porque Pai, Filho e é. o mais importante é o Espírito Santo. O Espírito de vida. São três elementos. A iniquidade. Ninguém pode perdoar. O Espírito Santo pode ajudar. A interceder para fazer você consciente do dever. Amém.